Boa tarde a todos. Meu nome é Wendel Lopes, sou coordenador do projeto Produtor de Água em Pitiripau. E hoje estaremos falando um pouco do projeto. O projeto conta com 17 instituições parceiras e o principal parceiro, que é o produtor rural. Hoje temos como convidados o Devanir Garcia dos Santos, da ADASA, Luiz Augusto Preto, da ANA, Mac Leonardo Souto, da SEAGRE, Pedro Gomes do Nascimento Júnior, CAESB, Felipe Henrique Bonfim Andrade, Rede Pé de Planta, Sumar Magalhães Ganem, Emater DF, e a produtora rural, Fátima Cecília Paim Kaiser Cabral. Vou estar chamando agora para iniciar o senhor Devanir Garcia dos Santos, engenheiro agrônomo, mestre em gestão econômica do meio ambiente, ex-coordenador nacional do projeto Produtor de Água, hoje superintendente de planejamento especial da ADASA. Senhor Devanir, pode começar, por favor. Um abraço a todos e a todas. Tá? Eu primeiro quero louvar aí a organização do Água Brasília. Realmente, mesmo nos tempos de pandemia, eles conseguiram manter o evento. E dizer da nossa satisfação de estar aqui do estande virtual da ADASA para falar um pouquinho sobre o programa Produtor de Água. O programa Produtor de Água é um excelente exemplo da gestão de recursos hídricos. Né? Como vocês bem sabem, a gestão de recursos hídricos tem dois componentes muito importantes, que é a gestão da oferta e a gestão da demanda. A gestão da demanda trata da redução de perdas, do desperdício, né, de fazer o uso racional da água. Ora, usar água racionalmente não é usar pouco, é usar na quantidade certa. A irrigação dá um bom exemplo disso. Se eu utilizo pouco, eu produzo menos e no final a quantidade produzida por metro cúbico utilizado cai e eu não fiz um bom negócio. Eu não usei racionalmente a água. Poderia ter tirado mais proveito dessa água. Do outro lado, a gente tem a gestão da oferta. O que é a gestão da oferta? É trabalhar os nossos solos, trabalhar a área que eu estou utilizando com grãos ou com pecuária, para que ela possa receber e infiltrar a água da chuva, porque a água que eu tenho no período seco é a água que infiltrou durante o período chuvoso. Então, quanto melhor preparado tiver meu solo, quanto maior for o tempo de oportunidade de infiltração dessa água, mais água eu vou ter no período seco. O projeto produtor de água no Pipiripau, ele nasce de problemas de conflito. Tá? Lá já existia um canal bastante antigo que irriga o núcleo rural Santos Dumont. Tá? Como é um canal de terra, ele tinha muitas perdas. Então, começou-se uma série de trabalhos, primeiro voltado para o uso racional da água na irrigação. A EMATER fez um trabalho muito bom de mudanças de sistemas, construiu reservatórios em cada propriedade, os reservatórios foram impermeabilizados. Passou-se a receber água nesses canais durante a noite, quando compete menos com o abastecimento humano, correto? E também iniciou-se um processo de alocação negociada da água. Ou seja, uma discussão com os produtores, você faz uma avaliação em função da chuva, projeta a vazão que você vai ter disponível no período seco e ajusta com os produtores e com, no caso, a CAESB, que é a usuária de água lá, para utilizar essa água de forma adequada, conforme a disponibilidade. Além disso, um outro trabalho que foi desenvolvido lá foi exatamente o canal, né? O canal, por ser canal de terra, a gente precisava retirar do ribeirão cerca de 300 a 350 litros, para disponibilizar lá na ponta para os produtores algo em torno de 100 litros, que é suficiente para a irrigação da área. Ora, agora, né, com o trabalho que está sendo feito nesse momento, nós começamos então com recursos da tarifa de contingência. Né, nós tivemos um período de racionamento muito forte no DF, cobrou-se uma tarifa de contingência e parte desse recurso foi utilizado na recuperação desse canal. E por último, agora, nós estamos tendo um investimento do Comitê de Bacia, né,
que tem aplicado recursos da cobrança, e esse recurso da cobrança tem sido utilizado também no revestimento, né, na tubulação desse canal, e com isso nós vamos conseguir liberar uma quantidade razoável de água, a gente estima aí de 150 a 200 litros por segundo, né, que vai tornar mais confortável ainda o abastecimento das áreas, o atendimento às demandas na bacia do Pipiripau. Bom, além disso, nós temos um outro lado, né? Utilizando o instrumento do pagamento por serviços ambientais, que é um instrumento econômico que visa incentivar os produtores a adotarem boas práticas conservacionistas, nós começamos a trabalhar, a fazer parceria com os produtores, né? E desenvolver uma série de ações, né? Conservação do solo, recuperamos uma área muito grande que tinha sido de terraços que foram retirados a partir do plantio direto, boa parte dessas áreas foram recompostas, foram construídos novos terraços, fizemos um trabalho muito grande em relação às estradas, né? As estradas que eram ponto de perda de água, de erosão, elas foram transformadas em ponto de captação e infiltração de água, né? Permitindo aumentar essa oferta. Também foi trabalhada a parte de reflorestamento, né, e manutenção das áreas vegetativas e um trabalho muito importante de agricultura e pecuária sustentável. A agricultura teve um avanço muito grande, né? Nós começamos a trabalhar em algumas áreas com os SAFs também e isso permitiu adequar melhor o espaço rural para a recepção e infiltração da água no solo. Hoje nós temos lá uma situação um pouco mais tranquila, né? É difícil você monitorar, a gente tem feito um trabalho de monitoramento, mas os resultados eles são apresentados no médio e longo prazo. Você depende de séries para poder falar e o resultado, que aquele resultado realmente existe daquela forma. Mas nós temos bons indicadores de que o projeto tem dado resultado. Né? Se nós observarmos bem, no período de 2016 a 2018, como eu disse, nós tivemos aí um período que chegou até a ter racionamento, né, no Distrito Federal. Nesse período, falou-se muito no reservatório do Descoberto, no reservatório de Santa Maria e quase nada do Pipiripau. Não que a situação tivesse totalmente confortável, mas é que esses mecanismos de gestão, né, tanto a gestão da oferta, na melhoria do canal, na locação da demanda, na gestão da demanda, com o trabalho nos canais, com a locação negociada, com a melhoria do canal, como do outro lado, com a recuperação das áreas cultivadas, isso possibilitou um melhor equilíbrio entre a oferta e demanda de água na bacia. Por isso, nós criamos uma série de mecanismos que foi possível, no período de crise, conviver com essa queda da precipitação que ocorreu, que foi bastante acentuada e ocorreu nesses anos no DF. Para o futuro, né, nós esperamos agora. Estamos preparando um novo edital que a gente pretende lançar para contratar mais produtores. Né? A ideia é ampliar o projeto ainda mais. Nós já fizemos um trabalho, a unidade de gestão de projeto do projeto Pipiripau já aprovou o modelo de edital. A gente está trabalhando nele na questão para poder lançar esse edital o mais breve possível. E o que a gente espera é que, com a recuperação do canal agora, com essa input de água, com essa oferta de água que nós vamos ter mais tranquilidade ainda, né, numa bacia onde os conflitos já foram acirrados, existe notícia até de morte pela água na bacia, né, então a gente tem realmente que pensar que é uma solução importante, é a solução desse conflito. Tudo isso que eu estou falando para vocês está relatado num livro, né, que os 17 parceiros aí do projeto ajudaram a construir. Esse livro está disponibilizado aí no site da DASA, no site do Programa Produtor de Água e também no site de muitos parceiros. Bom,
É o que eu tinha para dizer para vocês. Eu agradeço aí pela atenção. Muito obrigado, Evanir. Agora, vou chamar o senhor Luiz Augusto Preto, engenheiro agrícola pela Universidade Federal de Viçosa, Minas Gerais, especialista em recursos hídricos da ANA, desde 2003. Atualmente trabalha no projeto produtor de água pela ANA. Boa tarde, Luiz. Boa tarde, Wendel. Boa tarde aos colegas que estão aqui nesse evento, né? Queria agradecer a oportunidade de estar aqui com vocês, comentando sobre o projeto do Pipiripau, que é um projeto produtor de água, né? E parabenizar a DASA também por essa iniciativa, né, de colocar na Agrobrasília, mesmo que seja na forma digital, essa oportunidade, né, das pessoas acompanharem. Eu consideraria um caso de sucesso do programa Produtor de Água, inclusive, na minha opinião. Tem sido uma referência e eu vou explicar por quê, né? O programa Produtor de Água, ele tem alguns requisitos para que ele aconteça, né? Então, a primeira coisa tem que ser uma bacia estratégica. Então, tem que ter uma certa importância essa bacia para você implantar o programa Produtor de Água, na medida em que você precisa ter alguns fatores. Por exemplo, você precisa ter alguém que preste o serviço ambiental, né, e receba uma contrapartida por isso. E, do outro lado, você precisa ter alguém que provê esse serviço, né? Então, desculpa, o provedor ele recebe e o recebedor do serviço ele paga por isso, né? Talvez eu tenha misturado as palavras, mas na verdade é um produtor rural que presta um serviço ambiental por meio da propriedade agrícola dele, né? Através do esforço dele, através da propriedade agrícola, e por isso ele vai receber uma contrapartida financeira. E do outro lado, você tem pessoas que estão além da fronteira da propriedade, que recebem, né, esse serviço ambiental e se dispõem a pagar por isso. Então, se você não tiver essas duas pontas, né, para unir, dificilmente você vai conseguir fazer um programa produtor de água, né? Talvez você consiga fazer um trabalho de conservação ambiental nos moldes tradicionais, como se tem feito em vários locais, mas você não tem essa, vamos dizer assim, característica do produtor de água, em que o agricultor ele se torna um guardião. Então, ele é o maior interessado no sucesso do programa. Ao passo que nos projetos tradicionais se implanta, vira as costas e vai embora e fica aquilo ali para o agricultor se virar, né? O programa Produtor de Água ele transforma em parceiros, né, todos os envolvidos. E essa parceria que é a liga que faz com que o programa tenha perenidade. Nós temos essa dificuldade, principalmente na área ambiental e de recursos hídricos, lógico, de perenidade dos trabalhos de conservação e de recuperação, né? As práticas feitas no programa Produtor de Água, né, elas são todas revestidas com o intuito de evitar o escoamento da água, né? Para a água não escorrer. Então, tudo é feito para que a água infiltre. Por um lado, se você
ao não ter escorrimento, né, não ter enxurrada, você não gera sedimento. Por outro lado, se ela não escorreu, ela infiltrou. E se ela infiltrou, ela vai abastecer a parte subterrânea, que no futuro, dependendo da bacia, pode ser de semanas, meses, às vezes pode ser até de anos, depende do intercurso subterrâneo que essa água pode fazer, né? Então, a parte de obras, né, que o Programa Produtor de Água se dedica em fazer, tem muito a ver com conservação das estradas rurais, a sua readequação, né, para que a estrada, porque a estrada, mesmo que ela seja de terra, ela tem que ter alguns requisitos, assim como você tem na asfaltada, né? Na asfaltada, quando tem chuva, o pessoal passa normal, a água escorre para as valetas e isso é direcionado para tirar água. Na estrada de terra, também, você escoa para as valetas, tem que fazer um abaulamento na estrada para que a água de chuva não permaneça na estrada, né? E escoe para as valetas e vá para bacias de acumulação. Essas bacias de acumulação a gente chama carinhosamente de barraginhas, né? E elas podem ser inseridas não só na margem das estradas, mas também ao longo da propriedade, aonde após uma vistoria técnica, né, se identifica quais os melhores locais para que sejam instaladas, né? O terraceamento também é uma ótima técnica, é uma técnica empregada nas áreas antropizadas, né, de forma a você atuar na bacia hidrográfica. O Programa Produtor de Água, ele tem esse diferencial de olhar a bacia hidrográfica. Então, se você faz um terraceamento, é porque você está fazendo na área de pastagem, na área de lavouras, né, e outras atividades antrópicas. É onde tem atividade produtiva. Mas ali também faz parte da bacia hidrográfica e, em áreas produtivas, é a maior parte da bacia hidrográfica. Então, isso não pode ser relegado e tem que ter ação nessa parte. E você tem a parte de plantio que visa a estruturar todas as áreas de preservação permanente, as áreas de reserva florestal legal, né? As áreas de preservação permanente, a gente põe nos projetos cercamento para que se impeça que, por exemplo, áreas que têm produção pecuária, o gado adentre essas áreas e venham de uma certa forma, impedir o crescimento adequado e, às vezes, até inutilizar os plantios executados, né? E a condução desses plantios é muito importante também, né? Não adianta só você colocar as plantinhas lá e deixarem elas à sorte, né? As gramíneas são muito agressivas, né, e acabam abafando muitas vezes, principalmente quando as mudas são pequenas, né. Todo esse trabalho de infraestrutura verde, vamos dizer assim, né, de soluções pela natureza, é muito importante, né, porque aí você cria uma cobertura mais próxima do natural, que vai favorecer a infiltração da água. No caso das matas ciliares, reter sedimentos que poderiam aportar aos corpos hídricos, né? E uma linha também do Programa Produtor de Água é no saneamento rural, né? A gente implantar fossas sépticas, né? Bom, o que o Programa Produtor de Água do Pipiripau tem de diferente? Bom, ele é um programa que vem, as ações realmente começaram a ser feitas em 2012, início de 2012, mas nós temos projetos anteriores a ele até, né? Nós temos, por exemplo, o primeiro projeto que foi feito foi lá em Extrema, onde está a pleno vapor,
eles plantam 1.000 mudas de árvores nativas por dia, né? Eles têm uma equipe, tem duas equipes lá, 500 cada uma, 500 mudas cada uma, está a pleno vapor. Mas, por outro lado, mesmo que seja um grande caso de sucesso, o de extrema, a gente elegeu, né, o Programa Produtor de Água do Pipiripau como o que representa melhor o que a gente espera que chegue um programa produtor de água quando ele está prestes a atingir a maturidade, quando ele consegue fazer com que essa parceria entre o pessoal chegue vamos dizer assim, numa boa situação, de forma que, por exemplo, no Pipiripau, você tem o pagamento por serviços ambientais, né? Para aqueles que produzem um serviço ambiental, eles recebem retribuição financeira, né? É pago em dinheiro. Então, isso é uma coisa muito importante. E para a pessoa receber, é feita uma auditoria prévia. Essa auditoria prévia, ela é muito importante, porque ela vincula de que existe seriedade, existe planejamento, existe cumprimento. Então, na auditoria é que se dá o aval. Se a auditoria identificar que não houve, né, o pagamento de serviços ambientais, então ela pode glosar, inclusive, o pagamento. Então, esse avanço é muito importante, porque aí você começa a ter a justa contraprestação do serviço prestado, né? Ao invés de simplesmente quem entrou leva. Não, você tem sistemas de aferição. Isso faz com que o programa ganhe mais confiança de todos, né? Então, todos ficam mais confiantes porque existe esse controle. O Pipiripau, ele tem sido utilizado como um caso de referência nos nossos cursos de capacitação. Então, a gente promove. Isso é para os projetos que estão distribuídos para o Brasil todo, né? A gente leva o pessoal, né, do Pipiripau para dar as aulas, quando a gente pode, né, para que eles expliquem como que é feito a metodologia. Uma coisa, por exemplo, que eu acho que só no Pipiripau tem, e a partir desse ano, é o pagamento do imposto de renda pelo PSA, né, que é o pagamento pelo serviço ambiental, né, que o produtor recebe. Então, assim, ele está muito bem estruturado e a gente reconhece o programa do produtor de água do Pipiripau como uma coisa que está arrumadinha, tendendo a maturidade, de forma que eu acredito que chegue uma hora que os recursos vão ser limitados. Então, esse tipo de enfrentamento já foi feito aí no Pipiripau, né? E eu acredito que isso é uma tendência dos projetos que continuam, né? Os recursos, eles são limitados, né? E aí você tem que levar isso, né, para os parceiros todos e resolver, como que nós vamos remunerar, né, a partir de agora e tal. Então, esse tipo de questionamento resolvido em conjunto é sempre bacana, e eu considero o projeto do Pipiripau um caso de sucesso, né, que está atingindo a maturidade. E quando tiver grande parte da bacia com o projeto implantado, né, eu acredito que nós devemos ter reflexo no sistema de monitoramento de recursos hídricos que possa apontar a beleza desse trabalho, né, dando respostas positivas com relação à quantidade e qualidade de recursos hídricos, né? Então, eu termino a minha fala aqui desejando sucesso para todos os parceiros. A Ana é um dos parceiros do Programa Produtor de Água do Pipiripau, né? Então, sucesso para todos. Muito obrigado, Luiz. Um abraço.
Agora eu vou convidar o senhor Max Leonardo Souto, servidor da Secretaria da Agricultura desde 2010, engenheiro florestal com mestrado em Ciências Florestais pela UNB, atualmente é diretor de Políticas para Desenvolvimento Rural da Secretaria da Agricultura do DF. Boa tarde, Mark. Olá, uma boa tarde a todos. Bom, inicialmente não tem como desejar um grande abraço a todos os queridos participantes aqui presentes nesse momento que a gente se encontra virtualmente, né? A gente acaba tendo essa oportunidade de matar um pouco da saudade e conversar sobre um assunto que a gente gosta tanto, que é o Programa Produtor de Água do Pipiripau. O Luiz Preto falou muito bem, né? É um programa que, apesar de todas as suas dificuldades, ele é um programa que tem dado certo, com resultados muito bons. Então, parabenizar pela iniciativa de trazer isso para a AgroBrasília 2020. É importante lembrar que a feira ela é uma vitrine do agronegócio aqui para a nossa região. Só para vocês terem uma ideia, no passado a feira movimentou 1,2 bilhão, né? Então a gente está falando de números muito expressivos no setor do agronegócio. Todo mundo fala que Brasília não tem essa vocação agrícola, mas sim, temos um potencial enorme na questão da vocação agrícola, e o DF tem feito isso muito bem. Então, parabenizar a feira por acontecer, né, mesmo diante de todos os problemas. E voltando aqui a nossa fala ao programa, que eu sempre falo, é um programa que dá certo, e dá certo com todos os resultados e todas as dificuldades que a gente vem enfrentando, mas os nossos resultados têm sido muito bons. O envolvimento, o pertencimento do produtor ao programa nos alegra quando a gente tem esse contato direto com o produtor. Bom, trazendo um pouco do que eu vim apresentar, né, e mostrar, algumas vezes eu vou dividir, compartilhar a tela com vocês, que eu acho importante mostrar um pouco das imagens do que a gente tem realizado. Eu vou trabalhar um pouco aqui com vocês sobre as ações de reflorestamento e de conservação do solo. Falando da questão da conservação do solo, né, as práticas conservacionistas, a gente tem tantas questões de apoiar a construção de terraços, bacias de infiltração, o Luiz falou, né, a questão das barraginhas aí já pegou esse nome, que tem trazido resultados extraordinários, né, na questão da infiltração de água, do que a gente tem observado, principalmente na questão de evitar os processos erosivos, fazer a readequação das estradas vicinais. Por vezes a gente se pergunta, né, que é essa adequação da estrada rural? Na verdade, a adequação nada mais é do que um conjunto de ações. A adequação não é uma ação dentro de uma atividade, né? São várias ações que a gente realiza para aumentar a taxa de infiltração no solo, para aumentar a vazão, né, das nascentes, a recarga da bacia, e evitar principalmente os processos erosivos que são causados nas estradas pelo fluxo de veículos que passa por ali diariamente, né? Sejam veículos de carga leve ou veículos de carga pesada. Eu vou compartilhar agora com vocês os dados do que a gente já fez desde o início do programa. Trazendo aqui os dados das ações de conservação do solo, né? Desde 2014 a 2019, dos trabalhos que foram realizados, nós temos 121 quilômetros de estradas de terra com largura até 4 metros, 25 quilômetros em estradas de terra com largura até 6 metros. As bacias de contenção, né, os famosos baciões, só lá na região já foram 1.221 baciões construídos. As construções e ondulações transversais, 2.811. Recuperação das bacias de contenção, os baciões, né, 202. Essa recuperação é muito importante porque tem região onde há um acúmulo excessivo de material que escorre, né? Então, a gente precisa realizar com uma certa frequência a manutenção desses baciões.
E também aconteceu a recuperação e manutenção de terraços de aproximadamente 1.000 hectares e a construção de terraço em nível, que foram 309 hectares. Trazendo, aproveitando a tela, falando agora de um outro ponto que seria o reflorestamento, que é uma outra ação que a gente realiza na região, né? E dentro dessas ações, o porquê de fazer isso é que a gente tem que uma área reflorestada, ela produz, ela promove ações que tem como objetivo principal infiltrar e proteger, infiltrar água no solo e proteger aquele solo de ações da chuva, né? Então a gente acaba tendo resultados positivos com isso. Então as frentes de trabalho, né? Hoje no Pipiripau a gente tem o GT2 que cuida disso, da parte do reflorestamento, e ele é composto por diversos parceiros que compõem o GT do Pipiripau. Então aqui a gente tem a própria Secretaria de Agricultura, a EMATER, a WWF, a TNC, não vou citar todos porque senão vai ficar alguém de fora, né? Mas é bom a gente entender que a frente de trabalho ela tem como objetivo promover as ações para o reflorestamento da vegetação nativa na bacia do Pipiripau, né? Relacionadas às nascentes, cursos d'água, reservatórios, lagos e lagoas naturais. Além disso, coordenar a produção, transporte e a distribuição das mudas. Isso porque grande parte das mudas que são utilizadas no projeto são produzidas na granja modelo do IP, que é um viveiro da Secretaria de Agricultura. Então, a gente precisa montar toda essa logística, né, de distribuição durante o período chuvoso. E, por último, elaborar e planejar as ações de reflorestamento necessárias no âmbito do programa. É importante a gente citar aqui que nem sempre a ação do plantio de mudas é o mais adequado, né? Então, estudos têm demonstrado que a semeadura direta tem trazido resultados excelentes, mas nem sempre a semeadura direta cabe também para a área em que a gente vai fazer a recomposição vegetal. Então, para cada caso, faz-se necessário estudo para entender o que realmente aquela região precisa para que a gente tenha uma recomposição florestal e vegetal daquela área de uma forma que venha contribuir para a biodiversidade da região. Então, assim, o que, que a gente espera, né? Qual o objetivo do projeto para o futuro quando a gente fala em reflorestamento? Esses dados mostram, né, aqui essa imagem de satélite, como está a bacia hoje e o que a gente espera para o futuro. Esses dados foram produzidos pela DASA, eu peguei essas imagens, né, e foram apresentadas lá atrás em uma outra apresentação. E eu achei muito interessante para mostrar aquilo que realmente a gente busca com a recomposição vegetal das áreas que estão degradadas lá na região. Então, seria dentro da adequação ambiental, a gente teria como resultado essa segunda imagem. E promovendo a revegetação, a gente faz isso de formas diferentes, né? Então, como eu citei, tem o plantio de mudas, tem a semeadura direta, ou até mesmo o cercamento, porque por vezes você tem na região um banco de semente capaz de recuperar aquela área, uma rebrota natural que vai trazer resultados tão bons quanto o plantio de mudas naquela área. Mais alguns dados daquilo que foi produzido dentro do período de 2019 até 2020. Então, já são aproximadamente 300 mil mudas para o projeto. Cercamento de área de 30 quilômetros. É muito importante citar essa ação do cercamento, né? Ela veio como uma ação nova lá para a área e se deu através do convênio da EMATER com a ANA. Então, houve um recurso para realizar esse cercamento, trazendo uma técnica, uma novidade para as nossas ações de recomposição vegetal. E ainda temos agora para 2020 a 2022, mais 100 mil mudas já previstas, né? Aqui a gente está trazendo dados já reais que serão executados. Então, dentro também desse convênio da ANA com a EMATER, são 80 mil mudas e mais 20 mil mudas do convênio Secretaria de Agricultura ANA. Então, os plantios dessas mudas, das 80 mil mudas, as propriedades já foram identificadas
e nós estamos em processo de identificação das propriedades que receberão as 20 mil mudas para a gente complementar essas 100 mil mudas. Para a semeadura direta, o processo, né, ele envolve uma série de ações que necessitam serem realizadas para que o processo tenha bons resultados. Então, ele não é simplesmente a gente chegar, escolher uma área e fazer o lançamento das sementes. Não, ele precisa de um preparo de solo, né, acabar com as espécies invasoras que ocupam o local. Então, nesse convênio da Ana com a Emater, serão 25 hectares e já está em processo, né, as áreas também já foram identificadas e está em processo de implementação dessas áreas por semeadura direta. E o que a gente quer disso tudo, né? Os resultados, seja os resultados com a conservação do solo, sejam os resultados com reflorestamento, é que a gente tenha esse entrosamento de resultados, seja na questão social, seja na questão ecológica, seja na questão de implementação de viveiros e de mudas plantadas, e também, e por que não, né, o econômico. Não adianta a gente trazer essas ações se a gente não trouxer resultados econômicos para o produtor. Eu trago isso com uma certa preocupação até, porque se nós não pensarmos lá na ponta, e a gente não estimular esse produtor a manter a sua área com vocação rural e trazendo resultados de produção, ele vai acabar transformando essa área em um loteamento ou vendendo essa área para alguém que não tenha a mínima vocação rural e trazendo resultados negativos para o que a gente espera do programa. Eu só interrompi aqui. Então, trazendo todos esses dados e todos esses resultados, a gente vê como o programa tem sido satisfatório com toda essa energia gasta. Aqui a gente está falando de diversas instituições, né, e com representantes de altíssimo nível. Eu tenho uma satisfação enorme em poder contribuir com esse programa, em poder debater com colegas que têm diversas visões tão positivas e tão boas, e que sempre o pensamento é o mesmo: a gente trazer a melhoria para o programa, para que a gente consiga resultados cada vez mais satisfatórios e que a gente possa ampliar isso, difundir isso para outros programas. A gente sabe que o nosso programa não é o maior, mas com certeza ele tem um envolvimento muito grande de atores que estão certamente empenhados ao máximo para trazer os melhores resultados, com foco principal no nosso produtor rural, com foco principal no nosso meio ambiente. Muito obrigado, falo em nome da Secretaria de Agricultura, e eu acredito que em nome de todos os parceiros, o Programa Produtor de Água é um sucesso que nos faz felizes, né? E poder trazer isso, mesmo que seja de uma forma virtual, é uma oportunidade que a gente tem de continuar mostrando e levando a um público maior, né? Muito obrigado, uma boa tarde a todos. Muito obrigado, Mark. Uma boa tarde. Agora eu gostaria de convidar o senhor Pedro Gomes do Nascimento Júnior, engenheiro florestal, pós-graduado em licenciamento ambiental, supervisor de monitoramento de mananciais da CAESB, e está na CAESB há 14 anos. Senhor Pedro, está com a palavra. Então, gente, boa tarde a todos que participam desse programa. Muito bom falar com vocês. Então, a Companhia de Saneamento, CAESB, já está no Programa Produtor de Água desde o seu início, né, de 2012. Então, a gente vem contribuindo com a bacia, para botar uma bacia sustentável ambientalmente, com recursos hídricos. Então, todas as outras fases do Evani, do MAC, do Luiz Preto, para a gente se engajar nessa bacia, é muito importante como produtor. E
Na minha fala aqui, eu vou falar sobre dois aspectos. O pagamento pelo serviço ambiental, que é onde o recurso que vem da companhia de saneamento, né, pelo implementação das melhorias nas propriedades, as adequações e a revitalização do canal Santos Dumont. Então, eu vou compartilhar a minha tela aqui para ter alguns dados para vocês, para mostrar o que a gente tem feito na bacia durante esses anos, onde é uma bacia bastante conflituosa no recurso hídrico, né? Onde com a CAESB, junto com os produtores, com a Nações do Monte, tem tentado contornar esse problema, mas de alguns anos para cá, realmente a situação ficou bastante crítica. Mas com essas ações que a gente está vendo, que o produtor de água já com quase 10 anos na bacia, a gente espera que a bacia consiga contornar esse problema e a gente consiga tornar uma bacia bem, bem melhor nesse caso. Então, produtor de água do Pipiripau, pagamento de serviços ambientais e o revestimento do canal Santos Dumont. Então, em 2011, teve a publicação do acordo com a ANA e os outros órgãos, onde a CAESB é oriunda para pagar o pagamento de serviços ambientais. Em 2012, com o repasse, em 2012, entre a DAS e a CAESB, ficou acordado o valor de 2 milhões em 5 anos, sendo que seriam R$ 400 mil por ano para o projeto. Em 2017, foi assinado um novo ACT, prorrogando o prazo até 2024, com valor de 2 milhões por mesmo período. Então, a companhia está investindo na bacia, né, um programa com esses recursos próprios da CAESB, então onde ela podia estar investindo, lá está, é o investimento, no caso, né? E para falar mais alguns números de 2012, que realmente foi o começo do pagamento, e agora para 2020, me passaram alguns dados do que foi feito e executado até agora. Então, a presente data foram realizados 203 contratos, com valores de R$ 3.916.195,07, e com pagamentos realizados no valor de R$ 1.835.144,99. Isso quer dizer que já foi empenhado o recurso de R$ 3.900.000, já foram pagos R$ 1.800.000. Isso quer dizer que a gente já está com os contratos assinados nesse valor e já foram pagos esse valor de total de R$ 1.800.000. Quando recorrer do projeto com o avanço da entrada dos produtores, as conversas com a companhia de saneamento tende a gente aumentar esse valor com investimento na bacia, tá? Porque até 2022, quando eu acertei 2024 a prorrogação, onde tem esse recurso garantido. A partir daí, nós podemos incrementar mais com valor através da companhia de saneamento ou outros parceiros também pelo pagamento de serviço ambiental. Isso foi em relação ao pagamento de serviços ambientais, que eu estava me pedindo para falar sobre essa questão, tá bom? E também o grupo de trabalho GT4, onde a CAESB é a coordenadora, ela se destina à promoção de recuperação do canal Santos Dumont, do canal principal e canal secundário. Dentro da bacia, existem dois grandes usuários, no caso é a CAESB, pelo abastecimento público, e o canal de Santos Dumont, onde tem uma grande quantidade de produtores que exigem a quantidade de água que o Edevani já falou. Então, a CAESB, nesse grupo de trabalho, ela ficou responsável por revitalizar esses canais principais e secundários, tinha uma perda muito grande de água, que os produtores não conseguiam usar e a bacia não conseguia atender todo mundo. Então, no ano de 2008, a CAESB disponibilizou tools para diminuir a perda de água dos canais secundários. Então, junto com a Secretaria, a SEAGRE e a EMATER, os produtores realizaram as obras desses canais. Então, a CAESB disponibilizou todo o material, né, para fazer essa obra, onde os tubos iam diminuir a perda desses canais, porque os canais secundários perdiam muita água. Eram antigos, já tinham rachado, então não atendiam todas as propriedades. E com essa iniciativa, a gente já estava querendo diminuir essa perda, que era muito grande e sensível na bacia. Então, em 2018, a CAESB, com um esforço, conseguiu disponibilizar esse material, uma quantidade muito grande de tubos, para essa primeira fase de recuperação do canal. E a SEAGRE e a EMATER, com os produtores, realizaram a obra. Nesse ano de 2020, a CAESB, com a ajuda dos parceiros que estão no projeto,
realizar o dimensionamento dos tubos. Quer dizer isso? Nós fizemos cálculos do projeto executivo para ver quantos quilômetros de tubo a gente tinha que comprar para executar essa obra, tá? Então, a partir com a Secretaria de Cultura, com a EMATER, com demais parceiros, a gente fez esse estudo, fizemos o projeto para, através disso, com a tarifa de contingência da crise hídrica, a CAES conseguir comprar esse material para a obra do canal principal de Santos Dumont. Então, com todo esse processo, a CAES realizou a compra da tubulação do canal, comprou esse material. E a licitação foi em termos de 3 milhões de reais. Então, não era uma coisa tão simples de ser feita, como algumas pessoas falavam, que a CAES tinha um recurso e tinha que usar. Porque o material usado nesse tipo de revestimento não é o que a CAES trabalha normalmente. Então, a gente teve que realmente buscar no mercado os dimensionamentos certos, um questionamento das empresas em relação por que a especificidade daquele diâmetro de tubo, tá? Então, a gente conseguiu esse ano, graças a Deus, adquirir esse material que já foi entregue à secretaria em maio de 2020. Nesse mesmo ano, a obra está sendo executada e a conclusão para outubro de 2020. O valor da obra foi contratado através da tarifa de cobrança do recurso hídrico já implementado na bacia do Comitê do Paranaíba. Então, esse recurso que a CAES paga pela água na bacia, em torno de 4 milhões, 4 milhões e pouco, já está na aba, que é o Comitê de Bacia do Paranaíba, e onde foi buscar o recurso para a execução dessa obra, que vai ser finalizada pelo cronograma em outubro de 2020, pela revitalização da parte escavada do canal. E tem uma terceira fase, que é a manta geotérmica, que vai ser feita também pela parte do canal, onde tem a parte de concreto. Então, aqui eu vou mostrar algumas imagens sobre onde é o canal Santos Dumont, né? As propriedades, para ter uma noção do tamanho do revestimento do canal do Santos Dumont. Aqui é uma imagem do Google, né? Para exemplificar melhor, onde é a barragem de captação, onde se faz a derivação, e onde vai se atender a todas as propriedades no rural, até perto lá do Vai do Amanhecer. Aqui são algumas fotos do canal, né? Como eu estava anteriormente, está nesse estado um pouco ainda, com reforço do Capão Grande, o canal onde tem a parte concretada, onde está bastante cheio nessa época aí, e o mato no canal onde tem os produtores sempre fazem uma manutenção no canal para otimizar a sua utilização. Aqui é o material que eu falei anteriormente, esse é o primeiro material que foi entregue no parte da Secretaria de Agricultura para revestimento dos canais secundários. São tubos menores, que a gente chama de rua, né? Para atender as chácaras já naquele primeiro estágio, que é os canais secundários. Então, esse material já foi entregue em 2018 e já foi feita essa obra. Mas os materiais entregues na secretaria, com as conexões, todo esse material entregue. E aqui, realmente, a execução da obra junto com a secretaria, EMATER, os produtores, no arruamento das propriedades, tá bom? Onde o pessoal estava tirando os tubos antigos, onde tinham, e colocando a tubulação nova que foi disponibilizada. Bom, essas imagens agora são da entrega dos tubos do canal principal, que foi agora em maio de 2020, tá bom? Então, vocês podem ver o diâmetro, é um dos tubos bastante grandes, é uma logística tão fácil como foi dos outros, que os caminhões foram direto lá para a Praia do Santos Dumont, para a logística da situação, onde tem as carretas e tratores para descarregar esse material para a execução da obra o mais rápido possível. Então, eu estou mostrando a imagem para vocês, já o pessoal trabalhando desde maio, na execução da obra lá do canal do Santos Dumont, tá bom? Então já está bastante adiantada a obra. Então, Deus quiser, ano que vem, esse final da época de seca, talvez a gente já tenha consiga botar o canal em carga, mas para o ano que vem é certeza. Mas as obras já estão bem adiantadas, tá bom? Então são as imagens do que está acontecendo hoje.
E aqui mais umas imagens do que a gente tanto quer, que é evitar a perda do recurso hídrico tão importante nessa bacia com a otimização desse canal, que você vai conseguir fornecer água constantemente nos produtores, sim, sem contar com a perda que era absurdamente lá. Então, você não conseguia atender as propriedades pela perda do canal. Com essa tubulação, com esse material, a gente entende, junto com os parceiros, que a gente vai estar resolvendo um problema crítico na bacia, mais de 30 anos, com um conflito muito grande com todos os produtores na área. Mostrando as obras para você, é uma caixa com o pessoal melhorando, o pessoal trabalhando em cima das melhorias do canal para evitar qualquer rompimento. Tem uma obra bem legal que está sendo feita com qualidade lá na bacia. Então, era essa parte que eu queria mostrar para vocês, do canal Santos Dumont, do pagamento de serviços ambientais, e que o projeto é muito bom. A empresa de saneamento comprou essa ideia, que vê que precisa estar interagindo na bacia, junto com os produtores, outros parceiros, para a gente conseguir vencer essa disputa, não é disputa, né? Esse conflito que a gente tem na bacia. Obrigado, gente. Isso que eu queria falar. Muito obrigado, Pedro. É muito bom ver essa obra, uma obra que a gente está lutando por ela desde o início do projeto. É que nem o Pedro falou, é um canal que tinha uma perca de 50% do volume de água, estava perdendo nesse canal. Com essa obra, a gente vai chegar bem próximo de zero de perca. Agora vou convidar meu amigo engenheiro ambiental pela Universidade Federal de Viçosa, gerente de projetos pela Fundação Getúlio Vargas, e PMP Projetos, atualmente trabalha com soluções em gestão ambiental de infraestrutura pela EPM Inovação em Sustentabilidade pela Neutralize, o ideação pela NGPJR, estando como atual coordenador do grupo de trabalho do GT de Educação do projeto do produtor de Felipe. Olá, cumprimento a todos os colegas da UGPP Piripau e aos que estão nos ouvindo. Como apresentado pelo nosso coordenador Wendel, meu nome é Felipe Andrade e estou como o atual coordenador do GT, né, Grupo de Trabalho de Educação Ambiental. Meu objetivo aqui é mostrar um pouco dos resultados de 2019, a projeção que nós fizemos para 2020, que foi 100% cancelada por causa da Covid, e a adaptação que nós fizemos diante desse cenário. Então, aqui está um pouco dos resultados, né, do que obtivemos em 2019. Nosso lema era resultado, agilidade, mas interatividade para ter a sustentabilidade na bacia do Pipiripau. Que são todos os parceiros da UGP, a nossa equipe técnica para o GT de Educação Ambiental era bem grande, né, bem robusta, pela participação de vários GTs e vários colaboradores. E aqui os nossos parceiros do GT de Educação, né? Nós dividimos o plano de 2019 nessas frentes, né? Ações de campo, capacitações, reuniões e orientação ambiental. E essas ações foram alocadas dentro de um cronograma de entregas, né? E aí é onde eu vou passar aqui e falar um pouquinho de cada uma delas. Nós alocamos aqui num cronograma. Isso é importantíssimo, né, dentro de um GT que é bem diverso, com órgãos públicos, empresas
né, de sem fins, instituições sem fins lucrativos, é cada um atuando de uma forma, cada um com um horário diferente, então a gente precisou de adequar tudo isso para alcançar todas as entregas que a gente definiu no início do ano, em janeiro. Fizemos várias reuniões, né, tanto internas quanto externas, de alinhamento, de entendimento, de planejamento das ações, né? Aí um pouquinho da turma que participou com a gente, né, nas reuniões. Fizemos inauguração de viveiros, foram 5 viveiros construídos lá na comunidade, né, o Centro de Educação no Pipiripau, a escolinha também no Santos Dumont, do Taquara, e uma na sede da Prospera, e um no propriedade rural do seu Vital, né? Aqui tá algumas fotos, né, de ações de educação nesse período aí de inauguração de viveiros. Fizemos também um curso de incêndios florestais, né, com 25 participantes. O objetivo do curso era dar informações e orientações para caso ocorresse algum tipo de incêndio e eles soubessem o que fazer nesse momento. Tá aqui um pouco, né, da foto desse curso. Fizemos também um curso de operação de viveiros com 20 participantes, né? Foram 4 horas de duração, com o objetivo de passar informações e orientações e troca de experiências de como cuidar daqueles 5 viveiros que foram construídos, né? Tá aqui um pouquinho dessas fotos, né, da participação do público. Participamos também da AgroBrasília, né, foram 26 participantes ao todo aí da UGP, né, lá um evento do ano passado, e o objetivo era mostrar os resultados aí do projeto, aqui um pouquinho também do que foi ano passado. Participamos também da Semana do Pimentão, onde tiveram presentes pessoas, né, do GT e se mostraram presentes como representantes da UGP e do GT de Educação. Isso é muito importante, né? Participar das festividades, dos eventos comemorativos, são pontos de contato com o público, né? Quem não é visto não é lembrado. Então, enquanto educação ambiental, a gente tem que ser visto o tempo todo. Está aí um desafio para esse ano, né? Como ser visto digital, né? No mundo digital. Participamos também da Semana da Família, foram 7 horas de participação, né? Tivemos parceiros envolvidos aí nesse evento, que também contemplou aí a Festa da Batata, né? Foi realizado lá na Associação de Usuários do Canal Santos Dumont. Tá aí um pouquinho do que foi esse evento. Fizemos também uma visita à EZECAI, né, que é a Estação Ecológica de Águas Emendadas. Foram 35 participantes, 4 horas de duração, conteúdo teórico, conteúdo prático e uma visita de produtores e jovens lá nessa unidade que é gerida pelo IBRAM. Tá aí um pouquinho do que foi a ação, hein? Foi bem interessante também. Fizemos também um curso de produção de biofertilizante com 30 participantes, né? Foram 4 horas de duração e o objetivo do curso era ensinar como produzir isso em casa e gerar um adubo de qualidade. As fotos aí, tivemos participação da DASA, vários órgãos, né? Emater, que conduziu também esse momento. Fizemos também um produtor de água mirim, com um plantio de 1.500 mudas em 15 propriedades, com 15 idas a campo, né? É uma das ações que todo ano a gente faz, né? Foi a terceira edição. Esse ano a gente pretende fazer em algum formato diferenciado, já que não vamos ter estudantes participando, né, por causa da Covid. Vamos pensar aí em como implementar isso da melhor forma possível no período chuvoso. Tá aí as fotos de como que foi no ano passado. Participamos também da Semana do Maracujá, com 5 horas de duração, né, 4 parceiros envolvidos. É uma festividade marcante também, né, lá no Pipiripau.
Tivemos um stand, várias palestras, foi um evento bem marcante também. Participamos também da Semana do Combate ao Lixo, foram 32 participantes, né, de professores, estudantes, e o objetivo era passar informações de como cuidar do seu lixo e destinar de forma correta, né? Então, envolveram professores, tivemos ações, desafios para os alunos poderem desenvolver. Participamos também, né, criamos aí o Dia D do Piquezeiros, uma ação lá no Parque dos Piquezeiros, com um plantio de 100 mudas, com estudantes lá da região. Participação aí de vários representantes das instituições da UGP, né? E fizemos, né, um estudo aí de indicadores, foi um ano bem proveitoso para o GT e para o UGP em termos de visibilidade. Atuamos muito com o GT de comunicação social, né? Deixo aqui o contato. E essa atividade, só desconectar aqui. Pronto. Essas atividades do ano passado foram bem interessantes para todos nós. Esse ano tem sido um desafio pela Covid e como trabalhar isso, né? A gente está aprendendo de novo, né? Como fazer educação de forma online, à distância, remota, com comunidades rurais que nem têm acesso amplo, né, a esse tipo de canal de comunicação. No momento, a gente está fazendo contato com escolas, com instituições, com as associações, para repassar informação, conteúdo por meio de WhatsApp, blogs, Facebook, Instagram. Então, a gente está reaprendendo a como fazer a educação frente a esse novo cenário. Agradeço aí a todos. Muito obrigado, Felipe. Tenha boa tarde. Convidar agora o senhor Sumar Magalhães Ganem, engenheiro agrônomo, mestre em manejo de bacias hidrográficas, atualmente coordenador do Programa de Manejo e Conservação de Água e Solos da Emater. Ele que é extensionista rural há 34 anos. Boa tarde, Sumar. A palavra está com você. Boa tarde, Wendel. Boa tarde a todos que estão participando dessa mesa. E boa tarde que vão ter a oportunidade de assistir tão brilhantes explanações, muito bem fundamentadas, muito bem apresentadas, né? Então, uma satisfação imensa, parabenizar aí a DASA pela iniciativa e dizer que a gente, assim, enquanto Emater DF, desde o primeiro momento em que nos foi apresentado o programa Produtor de Água da Bacia do Pipiripau, na época, o colega Devanir, o colega Rossini, Flávio Hermínio, a Emater abraçou de imediato toda a ideia por enxergar que ali havia um potencial gigantesco para que a gente pudesse estar rediscutindo a questão ambiental aqui no nosso país, aqui especificamente na nossa região. Então, logo esse programa foi apresentado na direção da Emater, foi unânime, né, por parte da direção, por parte de vários colegas ali presentes, que estávamos diante de um grande projeto de reabilitação ambiental, não, como muito bem disse o Preto, não somente com a execução física de obras, né, muitas vezes de plantio, melhoria de estradas, mas um engajamento maior com o produtor, no sentido dele se sentir pertencido a esse projeto e, naturalmente, entender, né, que se existem bens essenciais à vida, a água, o solo e o ar, eles estão aí sempre pontuando aí nas primeiras posições. Né? E isso, para a gente da Emater, é algo extremamente positivo, porque nos mostra
outros lados da atuação extensionista, né, que não necessariamente, e assistência técnica, que não necessariamente se restringe à produção de alimentos especificamente. Aí que entra, e a EMATER já vem, já há muitos anos, trabalhando com as questões ambientais também, mas muitas vezes os trabalhos aconteciam, mas um pouco de forma estanque, né? E quando surgiu a questão do produtor de água, nós identificamos ali que estávamos realmente com uma grande possibilidade, e desculpe só um instantinho aqui, deixa eu ajustar aqui o cronograma, a gente estava diante de uma grande possibilidade de também contribuir com a sociedade como um todo em outras vertentes, né? E como estamos aí, enquanto EMATER, anos presentes aqui no Distrito Federal, revestiu-se de grande importância, porque a gente sabe que a própria sobrevivência dos agricultores, que são nossos parceiros de todas as horas, de todos os momentos, passaria necessariamente por uma melhor gestão dos seus dos recursos hídricos, das suas propriedades, né? E com isso a gente estaria trabalhando na melhoria qualitativa da forma com que a gente atende os nossos agricultores e suas famílias. Bom, um ponto que até mesmo o Devani, ele sempre chama a atenção, e já de alguns anos que ele tem esse pensamento, é que dificilmente um programa produtor de água, cada um dando a sua colaboração, ele, quando não há uma assistência técnica e uma extensão rural comprometida, né, com aquela causa, o programa perde muito. Isso porque existe um aspecto no nosso dia a dia, na maneira com que a gente atende, na maneira que a gente aborda os nossos agricultores, que os mobilizamos, né? Que é essa capilaridade que a gente tem, essa aproximação. Então, gera-se um laço de confiança muito grande, isso desde os inícios da extensão rural, da instituição com os agricultores. E esse elemento, ele tem uma importância muito grande, porque partindo do princípio que essa relação de confiança, ela é recíproca, a gente já sabe que já é meio caminho andado, porque aí nas tratativas com os agricultores, são mostrados para eles que é um programa que está cuidando de um dos seus bens maiores, que é o seu solo, e outros tão bem, tão assim, importantes quanto, que é a questão da água. E são dois elementos essenciais para ele permanecer na sua atividade, né? Então, uma vez que a questão da água está bem resolvida, que a questão do solo está bem resolvida, além de outros fatores, mas esses eu pontuo como sendo um dos principais, o agricultor, sim, começa a entender de uma maneira diferente o quanto que aquilo é necessário para ele, né? Então, na bacia, a gente tem, quanto a EMATER, três unidades locais, né? Um escritório de Planaltina, um escritório Rural Pipiripau e um escritório no Núcleo Rural Taquara. Então, isso, se compararmos, né, com outras regiões do Brasil, que infelizmente não tem essa capilaridade, né, a gente entra naturalmente com uma vantagem nesse sentido, porque as propriedades são muito próximas às nossas unidades locais. E esse trabalho de permanente atuação com os agricultores é que a gente muitas vezes costuma dizer, não são apenas nossos agricultores, mas são nossos amigos, né? São pessoas que a gente tem
inteira liberdade de estar presente nas suas propriedades. E geralmente ali acaba tendo situações de grandes conquistas, né? Bom, uma vez que a gente faz essa pequena introdução, né? E corroborando com aquilo que o Devani sempre menciona, esses elementos da extensão rural, da assistência técnica, ele passa a ter assim, uma essencialidade muito grande na implementação dessas obras, né? E do que está previsto, e da organização social junto aos agricultores, né? Então, hoje, praticamente, a gente sabe que a UGP, né, Unidade Gestora do Programa, ou do Projeto, ela possui em torno de 17 instituições, né? Então, num primeiro momento, houve uma certa dificuldade, porque de se organizar como que seria a forma de atuação, apoiando os grupos menores, outra hora participando das discussões mais macro, como que isso poderia ser? Num primeiro momento, até mesmo por dificuldade, a gente tinha essa preocupação, porque muitas vezes se reunia e as reuniões elas não tinham aquele alcance tão desejado, né? Embora as coisas estivessem acontecendo, como todos gostariam. Para tanto, foi definido, então, a criação da UGP, que hoje abriga 7 grupos de trabalho. Desses 7 grupos de trabalho, a EMATER DF ela praticamente participa de todos, à exceção do monitoramento, que é um trabalho mais direcionado às instituições de pesquisa, seja pesquisa básica quanto a aplicada, mas naturalmente que a instituição também ela ajuda nessa questão do abrir as portas, né? Abrir as portas para que essas instituições possam estar desenvolvendo esses trabalhos. De maneira que a EMATER tem uma atuação muito destacada hoje na questão da elaboração dos projetos individuais de propriedade, que a gente carinhosamente chama de PIP. Então, toda a propriedade, uma vez que ela adere ao programa, ela vai receber uma equipe técnica para que ali, naquele momento, ele possa fazer um crocri de toda a propriedade, identificando as potencialidades e também as restrições que tem, as dificuldades que o produtor porventura enfrenta, e isso é pontuado e depois pactuado junto ao agricultor. Então, o PIP é uma estratégia extremamente importante na medida que ele que vai dar o norte para aquela propriedade. Uma vez que o agricultor aceita, esse projeto ele é assinado e encaminhado para a DASA, onde então será feito o contrato por propriedade. Então, a partir daí, desse projeto elaborado, é que a gente faz todo o planejamento, utilizando as outras fontes de recursos do programa, para poder executar aquelas ações que estão previstas. Então, o PIP ele não é engessado, ele tem uma certa flexibilização, desde que haja um entendimento entre a equipe técnica e o agricultor, né? Além disso, o que eu queria dizer é que nas ações que aqui foram mencionadas anteriormente e as quais nós reputamos como excelentes, né, a gente sempre procurou, né, a instituição se fazer presente, porque a gente sabe naturalmente, e essa é uma das missões da nossa instituição, é lutar para uma agricultura sustentável, um desenvolvimento econômico, social e ambiental dos nossos agricultores. E o que a gente percebe atualmente é que, sim,
Embora a bacia seja uma bacia muito grande, são quase um pouco mais de 23.500 hectares, mas a gente sabe perfeitamente bem que as dificuldades são inerentes, porque são quase 600 propriedades para se cuidar, e muitas vezes acontece da força de trabalho ela ter outras missões a serem desenvolvidas pela instituição. Mas em todos os momentos que a gente traz a ideia, a filosofia do Programa Produtor de Água, ela imediatamente é absorvida pelos nossos técnicos. E hoje a gente anuncia com muita tranquilidade e com muita felicidade a questão de um novo projeto, uma nova frente que a gente está trabalhando, que é o Produtor de Água da Bacia do Rio Descoberto, que é responsável por aproximadamente 65%, 67% do abastecimento da população do Distrito Federal, abastecimento hídrico. Bom, além disso, a gente está falando de regiões muito produtoras. São regiões grande produtoras de alimento. Então, a gente, olhando a médio e longo prazo, o que a gente percebe é isso. É que, a partir do momento que a comunidade esteja pertencida, que ela saiba das suas atribuições, né? E ali dentro, a gente tende a imaginar que aquilo vai passar de geração em geração. O que a gente observa hoje é isso. Nossos agricultores com muita consciência ambiental, muitos já mais avançados na questão, porque eles sabem que o solo, principalmente, é o seu maior bem, é a sua maior riqueza, né? Então, é dizer isso, que a EMATER, ela trabalha em todos esses grupos com determinação, com afinco, e também com essa missão dessa aproximação de todos os parceiros com os nossos agricultores. Naturalmente que quando a gente traz, juntamente, chegando numa propriedade rural, a gente traz outros colegas, a gente traz outras instituições, isso é uma maneira também de tranquilizar o nosso agricultor em cima daquilo que está acontecendo. Então, já finalizando aqui, agradecer por essa oportunidade. A EMATER entende, conforme foi dito anteriormente, que o Programa Produtor de Água tem sido um dos maiores, se não maior, programa ligado à questão ambiental no setor rural, né? E a nossa expectativa é que agora vamos abrir uma frente no descoberto, mantermos as ações, porque tem muitas ações de manutenções, como aqui foram faladas, de estradas, de terraços, manutenção de plantios, né? Então, todas essas ações, a gente sabe, elas têm uma data para começar, mas nem sempre tem uma data para terminar, pela dinâmica própria da atividade rural. É muito dinâmica, as coisas acontecem numa velocidade, né? Mas parabenizar aí a todos e esperamos aí que essa mensagem também possa estar atingindo outras regiões para que também agreguem, né, as suas parcerias dos municípios, outros estados, a essa grande ideia que é o produtor de água. Muito obrigado. Muito obrigado, Sumar. Então, boa tarde. Agora, com muito prazer, convidar a estrela da apresentação, né, que é a produtora rural Fátima Cecília Paim Kaiser Cabral, produtora rural em sistema de agrofloresta, presidente da APROSPERA, que é a Associação dos Produtores Agroecológicos do Alto São Bartolomeu. Muito boa tarde. A palavra está com a senhora, dona Fátima. Boa tarde e agradeço aí pelo estrela, viu? Então, pessoal, boa tarde. É uma honra participar, né, desse programa desde o início. Em 2012, nós chegamos no Pipiripau em 2002 e iniciamos, né, os plantios em sistema convencional.
E em 2009, sentimos a necessidade de iniciar uma transição agroecológica. Iniciamos essa transição com meio hectare, inicialmente de um plantio de bananas. E em 2012, quando chega o Programa Produtor de Água e nós aderimos, ele então trouxe junto com o plantio, junto com os terraços e junto com todo o trabalho que foi feito lá, trouxe um impulso muito grande para que nós aprimorássemos o nosso trabalho com a transição agroecológica, fortalecendo, então, essa nova forma de plantio e de cuidado com a nossa terra, honrando, então, o Programa Produtor de Água de forma muito, muito orgânica, muito natural. Em 2014, então, chega um outro projeto de unidade demonstrativa também dentro do programa, juntamente com o WWF, e com esse programa, com essa unidade demonstrativa, nós conhecemos outros agricultores também beneficiados pelo WWF dentro do programa, e iniciamos em 2015 uma sequência de mutirões onde esses agricultores foram se afinando, foram trabalhando, né, em sistema de mutirões de cooperação. E em 2016, em janeiro de 2016, fundamos a Prospera. É difícil, aliás, é impossível desvincular, né, o produtor de água implantado na nossa chácara com esse impulso que ele trouxe também para o território com a fundação da associação, porque com a Prospera, né, que hoje nós temos aí aproximadamente 35 famílias, nós tivemos a oportunidade, então, de falar sobre o cuidado com o solo, falar da agroecologia, fortalecer a agroecologia no território, mostrar a importância da preservação dos solos, da água, de sistemas de produção mais sustentáveis, né? O uso racional da água, implantação de agroflorestas. Então, todo esse trabalho que começa e nasce com o produtor de água na nossa chácara, no projeto Pé na Terra, reverbera em todo o território, trazendo, então, um fortalecimento de todas essas boas práticas. Em 2017, nós participamos do Congresso Latino-Americano de Agroecologia, né, levando essa experiência. Em 2018, no Fórum Mundial da Água, no Mercado de Soluções, mostrando também toda esse projeto sendo desenvolvido no território. Em 2020, o que nós temos para trazer, que vai ser apresentado aqui no finalzinho, né, da minha fala, é um vídeo mostrando essa jornada de estar no Programa Produtor de Água desde o início, o que ele alavancou na nossa produção, na nossa maneira de trabalhar na terra, na nossa maneira de produzir, de escoar os nossos alimentos. Então, vai dar uma visão muito bonita de tudo o que aconteceu durante aí a nossa chegada no Pipiripau, em 2002, sem conhecer nada de agricultura, né? Chegando da cidade apenas com o sonho e com a vontade de viver a terra, né? Trazendo os filhos ainda pequenos e hoje os filhos integrados, gerenciando, produzindo com muita qualidade. A integração, né, da família como um todo, o esposo que produzia de forma convencional e hoje é totalmente integrado lá na nossa produção, que chegou a ser certificado orgânica, mas aí depois
com o trabalho com as CSAs, que são as comunidades que sustentam a agricultura, não houve mais a necessidade dessa certificação, né, para comprovação da qualidade e do nosso alimento, do alimento produzido no pé na terra. Então, é com muita honra que a gente conta que hoje, das 37 CSAs do Distrito Federal, nós contribuímos, né, a Prospera contribui com 18 dessas comunidades, uma delas é o Pé na Terra, e fazendo uma conta assim aproximada, a honra de dizer também que temos aí aproximadamente 50 hectares de agroflorestas em todo o Alto São Bartolomeu, vinculadas a produtores, agricultores e agricultoras da Prospera, mostrando que uma semente boa em terra fértil, ela germina e ela traz aí esses resultados que nós temos hoje muito bem consolidados, embora seja um trabalho novo, né? Um trabalho de... A Prospera tem aí 2015, 2020, 5 anos, 4 anos de fundação e 5 anos de trabalho no território. Então, hoje a gente pode dizer que temos aí muitos produtores de água, voluntários, plantando agrofloresta, colhendo alimentos, né, trabalhando de forma sustentável, cuidadosa, prezando pelas relações, trabalhando a economia solidária, o preço justo, com produção de alimentos, com um mercado já definido, né, que são as CSAs, são as comunidades que sustentam a agricultura, não havendo, portanto, desperdício de alimento. Se produz aquilo que já está destinado, que já tem um mercado certo, que são os coagricultores. Com isso, a gente tem aí também, né, o uso racional e sustentável da água, porque há uma produção, uma programação produtiva para se plantar de acordo com o que já está destinado e vai ser entregue. Falar de tanta coisa que acontece lá, né? Em pouco tempo é bem difícil, mas essas imagens que vocês vão ver agora demonstra o salto que o projeto Pé na Terra, que é a nossa chácara, deu, né? Contribuindo também, né, para o território, a partir da agregação de outros agricultores em torno dessas práticas de sistemas agroflorestais, e a fundação da associação, via aí do pé de planta, alguns eventos que aconteceram lá na Prospera, na nossa sede, né, tivemos a oportunidade de construir uma sede em sistema de bioconstrução. Então, são muitas, muitas conquistas, muitas belezas mesmo para apresentar em 10 minutos. Então, aqui foi um breve resumo. E com esse vídeo agora, que foi produzido pelo Ministério da Saúde, está fresquinho, foi divulgado finalzinho da semana passada, vocês vão ter uma breve ideia, que eu espero que ao final da pandemia a gente possa retomar as visitas, retomar o acolhimento, né, de grupos, de escolas e da própria visitação do projeto Produtor de Água. Eu agradeço, me sinto muito honrada mesmo de fazer parte, né, e acompanhar esse amadurecimento, né, desde o começo, muitas dificuldades, muitas questões, muitos desafios, mas que com essas imagens que vocês vão ver agora, isso tudo se torna até irrelevante diante do resultado. Então, agradeço mais uma vez o convite para contar essa experiência e vou pedir para o Endel, então, colocar o vídeo. Tem 5 minutos e vocês vão ver. Belezura. Muito obrigado, Ana Fátima. Já ia colocar o vídeo agora. Muito obrigado pela fala. Um abraço.
na roça não tem dia da semana, nem feriado, nem nada, né? Então é de segunda a segunda, numa rotina bem, bem puxada mesmo. Começa sempre lá pelas 7 da manhã, né? Com plantio, com a preparação das mudas, preparação da terra. Lá estão 2 filhos e uma nora, né? E o meu esposo. E eu cuido mais dessa parte de organização, né, de planilhas, junto com a Daiane, que é minha nora. Hoje a gente produz uma variedade muito grande, mas as folhagens diversas, alface, rúcula, cheiro verde, ervas medicinais, agrião, espinafre, as verduras e legumes, né, abobrinha, cenoura, beterraba, cebola, batata, batata doce, batata baroa, tomate, cereja, repolho, brócolis, couve-flor, tudo isso a gente produz aqui. Um alimento saudável é aquele que já é levado para a terra dentro desse intuito de levar saúde, bem-estar, nutrição, aliado a todo o cuidado com o solo, para que o solo seja um solo rico, vivo, né, com todos os nutrientes naturais. A gente faz a colheita aqui, depois a gente leva para onde a gente prepara os alimentos, a gente separa para cada pessoa, a gente tem uma caixa com o nome da pessoa, então é colocado nessa caixa. Daqui a gente leva para o ponto de convivência, que é onde os nossos coagricultores recebem esse alimento. Todo esse processo é feito no dia, a colheita é feita no dia e vai direto para a mesa deles. Então esse é um cuidado e uma qualidade que esse alimento saudável tem. Então ele vai direto do campo para as pessoas que recebem esse alimento. A mesma mão que planta, cuida, colhe e organiza é a mão que entrega aqui. Então é diretamente da propriedade, né, do canteiro, da mão do produtor para a mão do coagricultor, de quem vai se alimentar. Aqui a gente tem essa responsabilidade de levar para as pessoas um alimento limpo, puro, com nutrientes, que vai trazer uma qualidade de vida para essa pessoa. As crianças chegam no ponto, já pega a alface lá, já vai comendo, a cenoura de lanche já leva, então tipo, muda, né? Não é mais o biscoito, não é mais o sanduíche, já é uma cenoura, já é um tomate cereja que eles mandam pra gente, que vai na lancheirinha deles, né? Então é uma diferença muito massa, assim. Então isso é uma nutrição saudável, né? Se alimentar de algo que foi produzido com todo cuidado, com toda a atenção, entendendo o grande valor que é isso. A gente se sente muito feliz, né? Porque é muita responsabilidade, né, nas nossas mãos. Então a gente trata pensando, tipo, a gente pensa na gente, a gente pensa no filho que a gente tem e a gente faz com que ele chegue bem, um alimento melhor, né? Um alimento de qualidade na mesa do consumidor, porque a gente pensa nas crianças, a gente pensa no próximo, como a gente pensa na gente mesma. Isso traz paz pra gente, isso traz felicidade, né? Deixa a gente calmo, a gente pode deitar no travesseiro e ter uma consciência limpa de que a gente está mandando um produto de qualidade, a gente não está mandando um produto para arriscar a vida de ninguém. De hoje eu vejo que eu passo amor para as pessoas. Vejo que o meu trabalho é muito importante para as pessoas. O alimento saudável é o que todos deveriam buscar, né? Meu recado é que pense na saúde deles, não fique pensando na boniteza que você vai levar para cima da sua mesa, mas sim naquilo que você vai levar para dentro de si. Porque a boniteza não é muito, né? Às vezes a gente vê bonito por fora, mas por dentro a gente não sabe o que é que tem. Boa tarde a todos, muito belo, muito bonito o vídeo, dona Fátima. Agradeço a presença de todos, encerramos por aqui. Tenham uma boa noite.
Música.